começa mais um programa RM Travel e agora numa nova sessão de vídeos que a gente vai começar a fazer as retrospectivas de algumas viagens que a gente fez, porque afinal a gente não pode ficar viajando muito, então a gente vai começar com alguns vídeos de algumas viagens muito legais que a gente fez e que o que a gente passou, o que a gente viveu, o que a gente gostou do lugar, as emoções. A gente vai começar hoje com Bolívia, Cochabamba, a nossa primeira viagem, Marquinhos e eu juntos, fora do país. Então foi em 2014 e foi muito legal. Mas vamos começar pelo início. Acho que muitas pessoas não sabem, ou sabem, que o meu pai era boliviano. Meu pai faleceu em 99 e ele tem a minha família ainda. A gente tem a família boliviana lá em Cochabamba, que é uma cidade grande de 600, quase 700 mil habitantes. Ela, a origem dela é de 1571, o início de Cochabamba, né? E é muito interessante, muito uma cidade maravilhosa. Vocês vão gostar. Eu acho que a gente vai tentar mostrar alguns dos pontos das coisas que a gente viveu. Mas a cidade é encantadora, é maravilhosa, tem muitas coisas para visitar, que a gente nem vai conseguir mostrar tanto, pois a gente não tem as fotos dos lugares que a gente foi, né? Que a gente, na época a gente não tirava tanta foto assim, né? Mas é fantástico, uma cidade maravilhosa. E a história começa que a gente foi em 2014 lá, mas antes disso eu tinha ido com a minha família outras vezes. E a última vez que eu tinha ido foi em 96. Eu e a minha família fomos ver a minha família da Bolívia em 96. Eu vou mostrar algumas fotos aí, vocês estão vendo aí umas fotos da época. E foi muito emocionante, foi muito legal. A gente foi numa época de carnaval. Nossa, o carnaval de Cochabamba é muito legal. E eu me lembro que eu tinha 12 anos, né? E nossa, foi maravilhoso. Então a gente voltou 18 anos depois dessa viagem. Então foi muito emocionante rever minha família. Eles foram buscar a gente lá no aeroporto. Parte da minha família foi buscar e foi muito, muito emocionante mesmo, porque revê-los, eles são muito, todos muito carinhosos, muito atenciosos, trataram a gente muito bem. A gente foi com a minha mãe, eu, Marquinho, minha mãe, a minha irmã e meu cunhado. E aí a gente foi super bem recebido, muito mesmo. No mesmo dia a gente foi jantar com os meus primos, meus tios. E foi muito legal, muito. Nossa, colocar o papo dia, nossa, foi absolutamente legal. E a gente foi num lugar que a gente comeu muito bem também lá. Inclusive, Cochabamba é um lugar maravilhoso para quem gosta de comer. Quem gosta de comer, quem é do turismo gastronômico, Cochabamba é o lugar, pois. Porque tem muitas opções, principalmente quem come carne, nossa senhora, é para se acabar, porque tem muitas opções, muitas comidas típicas de lá. E Cochabamba é muito bom porque tem muitos restaurantes também, então você come bem sem passar pelo perigo de comer as coisas na rua, que também tem muita comida na rua que é muito gostosa, mas tem muitos restaurantes muito bons. Então, e baratos, né? Porque lá é muito barato a comida, tudo é muito barato, o custo. É uma viagem muito que compensa muito financeiramente e você se diverte. Eu acho, pelo menos para quem gosta do turismo gastronômico, é um lugar maravilhoso. Eu vou mostrar alguns pratos que a gente comeu, tudo, e foi muito legal. Um dos outros passeios super legais que a gente fez foi no Palácio de Portales. O Palácio de Portales é um palácio que, na verdade, era a casa do Simão Patinho,
Ele viveu até 47, se não me engano, 1800 alguma coisa, até 1947. Ele era um grande industrial lá da Bolívia, de Cochabamba. Ele era muito rico e ele deixou essa casa. É um palácio, é maravilhoso, um jardim absurdo de bonito, o um palácio lindíssimo por dentro e você consegue visitar lá. É muito interessante. Eu achei muito legal. Eu já tinha ido em 96 e eu tive a oportunidade de ir de novo, né? O Marquinho comigo, ele também adorou. Vocês vão ver fotos dele, do palácio, algumas fotos, mas eu vou deixar algumas também que eu vou tirar na internet para vocês verem melhor ainda. É muito lindo, vale a pena conhecer. Foi muito legal e eu espero que, assim, dê uma luz para vocês terem realmente uma curiosidade de conhecer lá. Porque vale a pena. Uma curiosidade que a gente foi de novo no lugar que a gente visitou em 96, que foi o Cristo della Concórdia. O Cristo della Concórdia foi como, que foi, é como se fosse um Cristo da Redentor do Rio de Janeiro. Ele é 4 metros mais alto que o do Rio de Janeiro. Ele tem 40 metros de altura. Você pode andar dentro dele, você pode subir no Cristo e é muito interessante por essas escadas. A gente fez isso em 96, quando a gente foi. A gente subiu e é bem no alto da montanha. E aí, na época, a gente fez a subida a pé, porque tinha também um caminho a pé que você poderia fazer, que tinha um monte de escadas. Muito bem feito. É muito legal esse passeio, porque você, nossa, você admira o passeio, você vai a pé, é muito gostoso. E em 2014 a gente foi de carro para o Cristo. Vocês vão ver as fotos, algumas fotos que a gente conseguiu tirar, mas a gente tirou muito pouca foto porque a gente estava muito emocionado com a família, a gente estava realmente num momento de reencontro. Foi muito legal. E esse Cristo ele foi construído em 87 para a chegada do Papa, né, para a visita do Papa lá em Cochabamba. Que foi em 86, se não me engano, 88, não me recordo, não me lembro agora. Mas aí ele foi, terminou de ser construído em 94. Mas é lindo, é muito legal, vale muito a pena, porque lá de cima também você tem uma vista maravilhosa da cidade. Você consegue ver a cidade toda e é muito lindo. Uma cidade grande, uma cidade bem estruturada. Estruturada de. Você consegue pegar táxi muito barato, você consegue fazer tudo. É uma cidade plana, só tem essa parte do Cristo, né, que você sobe, mas a cidade é plana, você não tem que subir ladeira. Além disso, o clima é muito legal, a altitude lá é até razoavelmente grande, é alta, mas você não passa mal, não tem nada disso que as pessoas falam que La Paz, por exemplo, você pode ter uma falta de ar, falta de oxigenação do cérebro. Em Cochabamba você não sente isso, você sente um clima um pouco mais seco, no sentido de que você caminha, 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 não sua. Pode fazer o calor que for, você não sua. É muito legal. E eu vou mostrar algumas fotos do passeio que a gente fez. Inclusive, a gente fez também em 96 com os nossos primos, quando eles eram novos, novinhos, a gente tinha 12, o meu outro primo tinha 16, o outro tinha 13. E foi muito legal rever isso e a gente fazer o passeio de novo, agora todo mundo adulto, né? Foi muito legal. Quando vocês forem pegar táxi, porque principalmente do aeroporto para outros lugares, o pessoal sabe que você é turista, infelizmente vai tentar te cobrar mais. Então tentem ser bastante, combinar preço antes, ver certinho. Ver a moeda, como que tá, a força que ela é, porque na verdade são bolivianos, né? Pesos bolivianos lá. E é tudo muito barato, acho que vale a pena tudo, até para você alugar carro, diária de hotel, tudo é muito barato, então vale a pena. Mas tem que pesquisar. E aí a gente foi também, como eu falei, a cidade é perto de lagos, e aí tem o Lago da Angostura, que também tem restaurantes lá. Em 96 a gente foi e é muito legal porque tem pedalinho, tudo. Em 2014, o restaurante estava fechado que a gente queria ir, mas é muito interessante, muito gostoso.
E tem vários restaurantes à beira do lago, tem vários. O que a gente foi dessa vez, a gente foi num restaurante rural também, que era bem pertinho desse lago da Angostura. E foi muito legal, a gente foi com a nossa família. Foi muito, muito legal, comida muito farta. Isso também é muito interessante saber da Bolívia. E vocês vão saber mais, hein? O que é legal também na Bolívia, para quem come bastante, é. Eu vou falar de algumas comidas. Plantitas. Plantitas é uma para quem come carne, nossa senhora, Cochabamba é o lugar, porque você sai quase para explodir. A gente tava com a nossa família e eles levavam a gente tem vários primos, né? Vários primos, vários tios lá. E eles iam buscar a gente no hotel e falava assim: de manhã, no café da manhã, eles levavam para o lugar. Tem outro, salsipapas. Salsipapas é salsicha com batata frita, também muito conhecido lá em Cochabamba. E não é qualquer porção, é muita. Então você come muito. E você realmente não tem como ficar, não ficar satisfeito. Tenho também o silpancho. Silpancho é uma carne também. É assim, simplesinha. Como se fossem as empanadas argentinas, mas a massa é diferente, ela é mais docinha. E é diferente. E vale a pena comer. É muito legal. Tem de frango e tem de carne. É muito diferente de tudo que você já comeu até hoje. Tem muito mais. Eu só passei os principais aí, mas com certeza tem muito mais. E a cerveja também é muito forte lá. É, tem a cerveja Huari. Eu vou colocar a fotinho dela aí, que também é uma delícia. É da Bolívia mesmo. Então é bem gostoso você comer as comidas típicas do lugar. E pode ter certeza, se você comer em restaurante, vai estar tudo muito bem feito e é muito barato. Arcos, uma praça toda é muito parecido mesmo com a Itália, com a França, com os modelos aqui europeus. E lá nessa praça tem várias lojas que você compra tudo muito barato, tênis, roupas de marca. Então é bem conhecida essa praça e ela é bem bonita. E lá também tem o Café Paris. Café Paris, a gente tomava todos os dias em 2014, assim como em 96 também, a gente ia lá tomar o nosso café no Café Paris. E aí foi muito legal, a gente foi pra noite pra uma festa também. A gente dançou, vimos uma banda, foi muito legal. E aí teve uma surpresa no meio, uma supervisão muito legal. Que o Marquinhos ele tinha falado que ele tinha levado as nossas alianças de casamento, porque a gente ainda não tinha casado no civil, né? A gente não tinha casado no civil. Nem casado, né? Na verdade, a gente só morava junto. E aí ele levou as nossas alianças para ser um momento especial lá perto da família e ele ia colocar as nossas alianças. E uma das minhas primas, a Edith, e na verdade a família toda, né? Mas a Edith, ela organizou uma missa para a gente conseguir as nossas alianças serem abençoadas pelo padre da cidade. E foi muito emocionante porque a minha família foi, né? Foi bem legal. E aí também eles colocaram uma homenagem. A minha prima fez um carinho tão bonito que ela colocou como homenagem o meu pai participando, né? Então eles colocaram uma placa com o nome do meu pai, que vocês vão ver aí nas fotos, como se ele estivesse participando do meu casamento. E nossa, foi extremamente emocionante, foi super legal. E olha, a gente ficou muito feliz. A Edith fez um. Aí e a família toda, nossa, foi muito emocionante, foi bem legal. Então aí a gente a nossa daí então a gente começou a usar as nossas alianças e elas estão aqui até hoje, nossas alianças lá abençoadas lá em Cochabamba. E um dos lugares também que a gente indica de ir, que é bem bonitinho, é o Dumbo. É uma sorveteria, mas também faz lanche. Dumbo, que fica na calle Heroínas. Nossa, que delícia! Porque é mágico, é bonitinho o lugar, você se sente como se estivesse
Voltando no, não sei, é mágico. Para mim, porque em 96 eu fui e foi muito mágico aquilo. E a gente foi em 2014 também, mas é muito gostosinho, o lugar é bem alegrinho. Nossa, é lindo também. Então vale a pena conhecer o Dumbo. Vamos chegando ao fim do vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. A gente adorou essa viagem, foi a nossa primeira juntos, como eu disse. Mas foi mágico porque foi junto com a nossa família. É, foi mágico porque o lugar é mágico, é muito gostoso se você souber onde vai. É maravilhoso para comer. É um lugar que vale a pena conhecer. Fora isso, a Bolívia tem muitos pontos de interesse. Que fora La Paz, que todo mundo vai, tem o Deserto de Sal, tem o Lago Titicaca, tem o Copacabana. Então é muito interessante. A Bolívia é muito rico de paisagens naturais, é muito rico de cultura. Também visite o mercado da cidade, mercado de qualquer cidade. Sempre quando você for visitar, é uma dica: vai no mercado municipal da cidade. Dá para conhecer um pouco da origem do lugar, dá para você ter noção como é a organização do país. E espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Compartilhe o vídeo se você gostou, comenta se você gostou. Muito obrigada e até a próxima!